Divino é apaixonado por bicicletas. Ele começou a pedalar aos 13 anos de idade e de lá pra cá nunca parou. Sempre pedalou sozinho, mas quando viu que a Record Goiás tinha lançado o Bora de Bike, resolveu experimentar o pedal coletivo. Eu sempre pedalei, sempre andei só em Goiânia e devido à dificuldade que você tem de ver o trânsito, né? Então, no pedal Bora de Bike, eu senti que a gente tem mais segurança, a gente é mais respeitado, a gente é mais, tem mais união entre as pessoas. Que eu pego a minha bicicleta tão simples, pedalo com pessoas de alto nível, pessoa com bicicleta totalmente cara e não há diferença na hora do pedal. Das 36 edições passadas, ele participou de 27. As camisetas do Bora de Bike ele guarda com muito amor, como se fossem troféus. E lamenta não ter participado de todas. Teve uns que eu estava trabalhando e outro eu estava fazendo um tratamento e não pude. E mas sentiu? Senti vontade e inclusive a série das camisas, que eles lançaram uma de manga longa e uma vermelha, e essas eu não tenho, não consegui. Ficou sentido? Sentido. Se alguém tiver e quiser fazer uma troca comigo, eu tenho camisa aqui. O Divino já se inscreveu para a próxima edição do Bora de Bike e está na expectativa para o grande dia. E o ponto de encontro do Bora de Bike edição número 37 vai ser aqui no pátio do Detran, aqui na Avenida Engenheiro Atílio Corrêa Lima, no setor Cidade Jardim. Ah, as inscrições já estão abertas no site www.boradebike.com.br. Ah, e vale lembrar que as primeiras 1.500 inscrições vão ganhar um super kit. Vai acontecer no próximo sábado, dia 11, das 5 da tarde até 10 da noite. Vai ser demais. Ah, e no final do evento serão sorteadas 6 bicicletas. O percurso do Bora de Bike é de aproximadamente 13 quilômetros de muita diversão e responsabilidade. Com o patrocínio do Fernando Bicicletas, que vai dar todo o suporte aos participantes do evento. Não se esqueça de passar na oficina na sexta-feira para dar uma regulada na sua bike, calibrar pneu, para você ter um passeio legal, não ter transtorno durante o passeio. A Unimed também dará apoio aos ciclistas. Esta edição chega junto com a campanha Maio Amarelo do Detran, uma ação entre o poder público e a sociedade civil que coloca em pauta o tema segurança no trânsito. E a gente tem essa preocupação no Maio Amarelo, alertar para a guerra que acontece, número de mortes de pessoas que acontecem, número de pessoas sequeladas. Vamos vir com uma campanha muito dura. E mostrar os acidentes que acontecem com ciclistas é algo que toca no nosso coração. Então queremos tocar no seu coração. E aí, bora de bike? Tirar a magrela do estacionamento e pedalar é uma excelente maneira de se exercitar. Além de melhorar a saúde cardiovascular, fortalecer os músculos, aumentar a resistência, reduzir o estresse, melhorar o humor e aumentar a sensação de bem-estar. O Bora de Bike da Record Goiás é um dos passeios ciclísticos mais famosos de Goiás. Participe você também! Dia 11, agora sábado, vai ser o pedal noturno. A partir das 5 da tarde, saindo do Detran, traga sua bike, traga sua família, seus amigos, seus irmãos. Pedalar é uma das formas de você se manter ativo no trânsito. Preserve sua vida, venha para o evento, né, coloque capacete, coloque equipamento de segurança. Tá? Vai ser um grande evento. Não deixe de participar, faça sua inscrição e participe do Bora de Bike!